é a 22ª edição. Quer dizer, é uma história sua que já vem de há muito tempo e todo ano você surpreende. Eu falo que todo ano que eu entro aqui, eu falo, cara, que estrutura. Valeu, vim só pra olhar a estrutura. O resto, mas a estrutura já paga o passeio, né? É, Malu, a gente tenta sempre se superar, né? Um evento complexo, um evento difícil de fazer, mas que, mesmo numa época de crise dessa, de dificuldade, povo sem dinheiro, um ano de Copa, você sabe que as pessoas gastam dinheiro com churrasco, festinhas antes, mas eu não posso, eu tenho um compromisso com meus patrocinadores, eu não posso desistir de investir na festa. Então a festa, cada ano que passa, ela vem crescendo e vem aumentando, e a minha entrega é sempre maior para o público, para os patrocinadores. Acho que isso aí é o sucesso do Rio Preto Country Bus. Primeiro dia, ele é sempre beneficente. Esse ano você fez ele todinho voltado ao hospital de base e foi um sucesso, né? Sucesso de público. É, muito bom, estava lotado e eu acho importante que o hospital de base é um hospital que atende a nossa população inteira. É um hospital excelência no Brasil, no estado de São Paulo. Então a gente tem que ajudar, porque eles têm mais de 4 mil funcionários, tem um déficit grande. E todo quanto é trauma, qualquer coisa que acontece, os primeiros socorros no país, eles são pioneiros. Então eu acho que a gente tem que fazer a nossa parte e ajudar a investir, porque lá estão os maiores médicos do país e eles são diferentes. A gente vê ali a grade de shows, mas é muito mais do que isso, né? Tem um esporte que envolve famílias, pessoas e muitas pessoas mesmo. Com certeza. É, aqui é uma festa que a gente preocupa com o que há de melhor no rodeio, uma estrutura de conforto para as pessoas, arquibancada coberta, um carpete para a pessoa, às vezes que paga um ingresso mais barato, ela merece um conforto também. Os patrocinadores, o que há de melhor de rodeio, o que há de melhor em shows, a gente tenta trazer o que há de melhor em excelência. Às vezes a gente não traz alguma coisa porque não consegue uma data, que a gente depende também da data dos artistas. Mas a gente sempre tenta trazer para cá o que é de melhor. Com certeza a gente vem brigando aí para estar sempre entre as melhores. Parabéns, Paulo. Obrigado.